Vamos agora de informações do setor policial. Vamos ao vivo agora com o Alfredo Neto, às 6h45. O Alfredo chega trazendo para a gente agora as primeiras notícias do setor policial. Alfredo Neto, a gente já começa falando de furto. Um ladrão tentou furtar um som automotivo e acabou preso aí pela vítima. Bom dia para você. Olá, bom dia, Ana. Bom dia, Antônio Luiz. Bom dia a todos que nos acompanham. Deu azar aí o criminoso e deu sorte à vítima, Ana, que quase perdeu o aparelho de som para o homem de 22 anos, que passava ali pela rua Maria Guilhermina Esteves, no bairro Santos Dumont, quando viu que a vítima estava descendo alguns pertences do carro e levando para o interior da casa. Aproveitando esse momento, o criminoso foi até o carro e tentou arrancar o aparelho automotivo, o aparelho de som, e foi flagrado pela vítima, que segurou o homem até a chegada da polícia. A esposa da vítima ligou para a polícia militar enquanto a vítima segurava esse homem. O homem esse de 22 anos que já tem passagens na polícia e tentou ali se desvencilhar reagindo, mas foi dominado, e assim que a força tática chegou no local, deu voz de prisão ao mesmo. De acordo com o relato desse suspeito para os policiais militares, o produto seria trocado por entorpecentes em alguma boca de fumo ou revendido para alguma pessoa aí que acaba incorrendo no crime de receptação para poder financiar o tráfico de drogas e manter essas pessoas no submundo aí do vício. O homem foi levado para a DEPAC, Delegacia de Pronto Atendimento Comunitário, aonde prestou esclarecimentos para o delegado plantonista e recebeu voz de prisão em flagrante e aguarda para passar pela audiência de custódia nessa segunda-feira para ver se a prisão dele foi de acordo com os parâmetros legal e se vai continuar aí a permanência do mesmo no período de prisão temporária e será levado ao presídio de segurança média ou se vai ser liberado para responder ao processo em liberdade, Ana. Complicado, né, Alfredo Neto, esses furtos aí, esses ladrões só dando prejuízo para a sociedade. Mas, infelizmente, logo está solto aí nas ruas da cidade, aprontando e furtando novamente. Alfredo, mas a gente fala agora de um homem que foi agredido. O SAMU, inclusive, foi acionado para socorrer a vítima, uma vítima de agressão, no bairro Jardim Glória, aqui em Três Lagoas. Isso mesmo, Ana. Sábado, por volta de 19 horas, o SAMU foi chamado para comparecer na rua Antônio Estevão Leal, no bairro Jardim Glória, aonde um homem teria sido agredido a capacetadas por um grupo de pessoas que teriam chegado ali em motos ou cercado e passado a agredi-lo com socos, chutes e capacetadas. Até o momento que o SAMU estava sendo chamado, o homem, de acordo com as informações populares, estava desacordado. E assim que a unidade de suporte avançado chegou no local, por ter recebido informação de que a vítima estaria em estado grave, assim que o médico intervencionista do SAMU começou a atender a vítima acordou, estava sob efeito de álcool e acabou sendo aí atendida pelo SAMU e levada para o Hospital Auxiliadora sem risco de morte, sem ferimentos graves, mas devido às capacetadas que essa pessoa levou na cabeça, para poder aí ter um exame mais apurado, passar por raio-x e ver se não havia nenhuma lesão craniana ou outro tipo de lesão interna que pudesse causar uma hemorragia nessa vítima, os intervencionistas do SAMU optaram em levar a vítima para o Hospital Auxiliadora, aonde a vítima passou por exames médicos e posteriormente foi liberada. A polícia militar foi chamada no local, pegou as informações, de acordo com as informações passadas ali para os policiais. A vítima não sabia quem eram os agressores e não sabia dar o detalhe da motivação. As testemunhas só relataram que duas pessoas em uma moto teriam chegado no local e passado a agredir essa vítima, que foi socorrida posteriormente pelo SAMU. O caso de lesão corporal foi registrado na DEPAC e vai ser investigado pela 2ª Delegacia de Polícia Civil, Ana. Alfredo, mas a gente fala também agora de uma outra ocorrência aí a respeito de um incêndio. Na noite de ontem, na noite deste domingo, um incêndio destruiu um carro no Jardim Maristela e suspeita-se que esse incêndio tenha sido criminoso. Por volta de 19h50, o Corpo de Bombeiros foi chamado por populares para comparecer na Avenida Custódio Andrews, no fundo do Cemitério Municipal Santo Antônio, aonde um veículo Gol G3 ali, cor branca, estaria em chamas.
Ao chegar no local, segundo os militares do Corpo de Bombeiros, não havia ninguém ali responsável pelo veículo para relatar o que aconteceu. Para a Polícia Militar, os militares do 5º GBM relataram que a informação foi de que uma pessoa teria ateado fogo no carro que estava estacionado e evadido-se do local. Outras pessoas não confirmaram essa versão para o Corpo de Bombeiros e para a Polícia Militar e ficou essa versão repassada para os militares. Após o rescaldo, porque o fogo destruiu o carro, a única coisa que coube ali ao Corpo de Bombeiros foi fazer o rescaldo. A Polícia Militar fez ali o trabalho de coleta de informações e registrou o boletim de ocorrência de incêndio criminoso a se apurar na DEPAC, Delegacia de Pronto Atendimento Comunitário, e agora vai ficar para a terceira Delegacia de Polícia Civil investigar o caso. O que aconteceu? Se foi uma pane elétrica, se de fato foi um incêndio criminoso, qual foi a motivação, quem é o proprietário desse carro, qual teria sido as causas, as razões, as circunstâncias para esse incêndio e a destruição desse veículo que acabou aí sendo destruído pelo fogo na noite de ontem, após esse incêndio registrado ali na Avenida Custódio Andrews, no bairro Jardim Maristela, logo aos fundos do cemitério municipal, Ana. Ô Fred, esse veículo provavelmente ele estava estacionado, então, você disse, não sabe ainda quem é o proprietário, estava em boas condições de uso? Sim, Ana, estava em boas condições, um carro bom, um veículo que tem um valor agregado de mercado, estava ali com condições. As pessoas que falaram para o Corpo de Bombeiros sobre o incêndio relataram que o veículo estava parado ali no estacionamento da via e posteriormente o fogo teria começado. Uma pessoa disse que uma pessoa teria saído do local assim que o fogo começou, mas não há certeza dessa informação. O que chama atenção é que é um veículo que, por mais que tenha aí quase os seus 20 anos de uso, é um carro bastante utilizado nacionalmente, é um carro que já foi campeão de venda, então é um carro que tem ali umas condições mecânicas fácil de se manter e chama atenção por conta do incêndio, que geralmente incêndios em veículos, Ana, ou é por má instalação elétrica ou por reparos feitos em locais aí não apropriados que acabam gerando esse tipo de pane. Mas a Polícia Civil que vai investigar o caso e acredita-se aí nessa hipótese repassada por populares para o Corpo de Bombeiros, que acionou a Polícia Militar, de que possivelmente teria sido um incêndio criminoso. Durante aquele momento que eu estive ali acompanhando o Corpo de Bombeiros e a Polícia Militar, não teria aparecido nenhuma pessoa se responsabilizando pelo veículo. E agora vai ser aí o trabalho investigativo da Polícia Civil para apurar esse caso, Ana. Tá certo, Alfredo.